48 horas acordado. E se é cachorro magro, fitness. Sem carteira assinada. E se é cachorro magro, business. Meu mano Michael Douglas. E aí galera, beleza? Urso Pardo Gamer na área, trazendo pra vocês Farm Simulator 15. E também tô aqui com meu GG27, que tá dando um pouquinho de lag, não sei porquê, mas tá sussa, só um tequinho mesmo. Eu consegui configurar o G27 aqui, galera, mas teve um problema muito grave aí comigo. Esse microfone vai cair aqui, peraí. Eu tive um problema aí, um pouco desesperante com o jogo. Eu tava jogando, daí eu queria colocar o G27 pra jogar nele. Consegui agora um pouco, né? E tava jogando bastante até, né? No teclado mesmo. Daí eu fui querer colocar o G27 nele. Eu fui colocar, então pra me colocar eu tenho que apagar todos os outros comandos, senão ele fica bugado e buga o jogo inteiro. E buga não, ele... O volante sozinho dá uns comandos sozinho, entendeu? Ele fica mexendo e tal. E tinha que apagar tudo. E sem querer eu apaguei uma coisa que não podia. Eu apaguei um comando lá que não pode deixar ele vazio, senão ele dá tela preta no jogo e não abre mais o jogo. Então eu desesperado, fui atrás da resposta lá e consegui achar que você tem que excluir um arquivo lá da pasta do seu perfil no seu documentos que você consegue. Caso ocorra isso com você, você queira configurar e você sem querer exclua, eu vou estar deixando um link aí na descrição aí para você dar uma passada lá, dar uma olhada e resolver seus problemas lá, as perguntas frequentes, e aconteceu isso comigo. Mas vamos para nossa gameplay aqui, ó. Eu tô vendendo as minhas coisas do Silo porque eu quero comprar uns negócios. A minha editorzinha já tá suja já. Eu quero vender as coisas do Silo, ó. Eu já trabalhei bastante na fazenda mesmo. Eu fiz bastante coisa já. Eu já plantei, desplantei já aqui umas 300 vezes aqui. Mas é isso aí. Eu vou vender o Ten lá no Silo. Ficou bem sincronizadinho, ó. Vou vir aqui. Esse aqui não dá pra ver muito certo, ó. Mas, tipo, lá é o centro, ó. Dá pra ver bem certinho mesmo. Não sei se as duas barrinhas lateral fosse esse daqui do G27. Mas dá pra ver bem certinho. Tá bem sincronizadinho, pegou bem. Vamos aqui, ó. Pra quem não sabe, galera, pra pegar as coisas no Silo, você aperta R. Daí ela enche lá, ó. Dá qual jogo que você marcou ali. Então vamos lá vender. Esse tratorzinho aqui, tem um pantano ali, ó. Cortarano. Ah, onde cortaram? Ah, tá na última embaixo. Tá aqui, ó. Olha a cor do trator, galera. Ele tá arando aqui, ó. Olha a cor do trator. Olha lá que massa. Todos os detalhes aí, ó. Muito top mesmo. Bem massa mesmo, ó. Um belo jogo. Aqui também. Mas aqui já é menos, já é de plantar, né? Então é um pouquinho menos de terra que levanta, mas levanta a terra também, ó. Vou tirar esse aqui. Aqui é o tratorzinho que eu tá ali na sombra. E a colheitadeira. A colheitadeira é muito legal, galera. Tem um negócio aqui, ó. Vou tirar ele aqui. Olha a escadinha, quer ver? Ó, a escadinha tá assim, né? A escadinha tá aqui, ó. Você entra, ó. Ah, não vai dar pra entrar. Olha lá, a escadinha, ela volta pra dentro. Quando você sai, a escadinha volta. Você entra, a escadinha entra lá. É muito massa os detalhes desse jogo, né? Deixa eu pegar outro tempo pra isso. Vai levar pra vender. Acelerar aqui no G27. Então vambora, galera. O bagulho aqui eu vi. Tá um dia de trampo hoje. Deixa eu baixar mais uma vez. Não tem imagem, não tem nada aqui, tá aqui só pra cortar mesmo. Só funciona o volante e os pedais de acelerador e freio. Mas funciona, isso que é importante. Tá funcionando. Esse tratorzinho já tá
SUS também. Daqui a pouco eu vou comprar uma máquina de lavar. Essa máquina de lavar aqui. Coloca a cara na frente da câmera aí, Regiane, que é a mãe. Aí, Regiane. Pronto, tá lavadinho pra todo. Deixa essa cartinha aqui mesmo.
buscar o bagulho, a gente foi utilizar. Essa casinha vermelha, minha casa, minha vida aqui, ó. Já tô embora pra lavar. Tem silo ali. Ah, tem silo aqui. Caso eu fazer a, quando eu fazer a colheita aqui. Vou deixar isso aqui. Pra outro.
Esse é o melhor. Qual que é o ponto? Muito caro. Mas que é muito loja e quer comprar uma portadeira. Já deixo o link da lavoura. Melhor. Deixa eu ver onde que é a loja. Vamos passar na loja pegar nossos implementos. Acho que só vai dar pra pegar um. Não. Acho que é só um. Um é reserva. Um volta. Deixa eu ver se tá vendo. Pra evitar que não sabe, aperto o I. Daí vai com esse resumo. Aperto o lado. Daí tá aqui. Daí vai mostrar o implemento aqui. Se você quiser levar ele pra tua casa, você redefine. Eu quero levar o outro. Que é o azul mesmo. Esse aqui. Vai definir ele. Vai aparecer lá na minha fazenda. Eu aperto o W. Pega ele. Que vai aparecer lá em cima. Aparece lá em cima. Pegar ele e parar aqui, ó. Aquele aqui, ó. Que doideira. O bagulho tá puxando também, o trator lá. Ah, que doideira. Olha lá, caiu fazendo o trator fazendo drift. Funcionário agora. Esse funcionário vai andar de lado também. Ah, o funcionário não anda de lado. Por que eu ando? E não é L aqui. Olha lá, ó. Tirar uma print. Print printosa. Sim.
voltar lá na fazenda lá pegar o... Derrubei o microfone. Fui lá pegar o peso. Tá ali em cima, né? Mais uma print. Será que tem como pegar atrás? Acho que tem. Fertilizante, porque às vezes eu uso a plataforma de plantação atrás, entendeu? Eita, passou. Não, deixa não. Vou baixar, é isso. Marquei um pouquinho. Tem um limite de velocidade do trator mesmo, então não posso fazer nada. O sistema de uma bolha, controle de cruzeiro, velocidade de cruzeiro, tá, velocidade de cruzeiro aqui, tá? Não tem problema. Vamos deixar o H? Vai ter que deixar com o funcionário. Ah, beleza, tá de boa então. Deixa eu pegar aqui, tirar esse aqui. Vou lá lavar a máquina. Porque isso aqui é a graça do jogo. Lavar o trator. Mentira. Eita! Bate em mim não. Na outra ali eu vou plantar trigo, que é um pouquinho melhor. Lava só a máquina, só o trator não vou lavar. Só a máquina. Quase lavado já, quase por isso. Vamos plantar um trigo agora, para não ficar sem plantação pra colher. Eita, pega. Eita, tá empinando a carroça, né? Pegou aqui a plantadeira, então vamos embora. Vou
ligar a câmera. Parei de plantar, fim da câmera, parei de plantar. Funcionário que tá. Esse funcionário é burro. Onde que ele vai parar? Eita, pega de novo. Ah, que ele veio parar. Não vai dar para colher. Na próxima eu colho. Passo aqui também, acho que tem que abrir ele. A galera, aquele like, aquele favorito, aquele compartilhamento muito louco. Até a próxima e tchau.